Fala pessoal, finalmente trago para vocês o unboxing dos decks de Commander Masters, polêmicos, com preços abusivos, finalmente consegui trazer aqui para vocês. Pessoal, eu adquiri esses decks na pré-order, lá no início do ano, a 1/5 do valor que é vendido hoje. Sim, nós tivemos muitas coisas acontecendo, como por exemplo, a Liga Magic, né, divulgando os preços abusivos, um oligopólio misturado com cartel de preços. Lojistas que estão com preços muito abusivos, com uma margem de lucro muito grande, em que tu consegue adquirir esses decks por importação mais barato do que aqui no Brasil. Youtubers e influencers e streamers que ficam fazendo hype, aquele hype opressivo, sem responsabilidade fiscal ou financeira. E claro, alguns jogadores que ainda defendem esse contexto de que alguns produtos têm que ser caros. Infelizmente, pessoal, eu não concordo com nada do que está acontecendo. Esse aqui é um produto que poderia ser vendido tranquilamente a R$200, mas, infelizmente, ele é vendido por um preço muito mais abusivo. Eu adquiri por um preço bem menor, mas demorou para chegar, certo? Então nós vamos fazer esse unboxing maravilhoso desse produto maravilhoso que a Wizards of the Coast trouxe para nós. E a ideia desse vídeo é mostrar o conteúdo e depois responder a seguinte pergunta: tirando o fator dos preços, será que esse aqui é um produto que vale a pena? Então é isso que nós vamos responder no vídeo de hoje. Vamos lá, vamos dar uma olhadinha aqui, do modo geral, nos nossos decks, né? Vou colocar aqui no nosso setup improvisado. Vamos começar olhando aqui o deck dos Fractious, né? Com todas as cores. Vem com um booster de colecionador, que infelizmente aumenta o preço. Galápagos. Aqui tem toda a descrição, as cartas novas, etc. Um grafismo. E aqui embaixo o código. É importante o código, pessoal, porque depois eu vou ter que contar as cartas, porque às vezes pode ficar faltando algumas cartas no deck, cara. Lá na origem, lá na Wizards, na fabricação e no empacotamento pode ficar faltando alguma coisa. Então é sempre importante fazer um unboxing. Grave e faça unboxing. Então esse aqui é o do Fractious. Esse aqui é o tão aguardado do Eldrazi, todo em color, né, bem legal. Tá aqui o grafismo, tá aqui The Void of Mercy, bem legal. E aqui de novo também, ó, registro, né, do código, caso dê um problema. E aí depois a gente tem o de Auras, bem legal, né. Esse aqui com as cores do Abzan, bem legal. Olha só que legal. Always Be Enchanting, bem legal. Ó, tá aqui também o código direitinho, registrando. Sempre faça unboxing. E aqui o de Planeswalkers, que seria um Jeskai, bem bacana. Tá aqui o código, tudo direitinho, e o código final. A ideia então, pessoal, é justamente a gente fazer o unboxing, mostrar card a card e evidentemente as minhas impressões sobre o produto para responder essa pergunta: será que vale ou não vale a pena, cara? E é o seguinte, como esse produto ficou encalhado nas lojas, muito provavelmente que nos próximos meses nós vamos conseguir adquirir por um preço mais amigável. Inclusive, já tem lojas que estão vendendo esse produto pela metade do preço. Então é bem bacana isso. Procura aí, pesquisa aí que tu vai encontrar, tá bom, pessoal? E evidentemente, né, nós vamos fazer o unboxing e as deck lists de cada deck estão na descrição. Vai lá, confere e depois analisa os cards com mais calma. Aqui o intuito é fazer tipo um react dos cards que foram impressos, tá bom? Então, dito isso, bora para o nosso unboxing. Então tá, pessoal, vamos começar com o deck dos Fractious. Para abrir aqui, ó, tem uma cintinha aqui, ó, tu abre aqui. Aí tem uma piadinha ali sempre, né? Hive minds, everyone think about them. Tá bem legal, piadinha. O intuito é sempre mostrar o conteúdo, é aquelas caixas clássicas que nós tivemos do Commander. Bem legal. Tem aqui. Esse é o conteúdo, caixinha e deckzinho. Cara, esse deckzinho assim, ó, essa caixinha aqui, eu não gosto. Eles estavam produzindo uma caixa bem melhor e aí voltaram para essa aqui. Essa aqui é bem ruim, pessoal. Bem ruim mesmo. Não cabe direito com os shields aqui dentro, então não é muito legal. Aqui nós temos esses marcadores mais um, né? E ali o nosso zona de commander, né? Zona do commander. Bom, tá aqui. Esse é o conteúdo, vamos abrir aqui rapidinho para vocês, né?
Então vem a caixinha, deck box, vem esse boosterzinho, que depois a gente abre, papelzinho, separador, roda de vida, nota 10, how to play, e aí vem os cards, né, pessoal? Então eu tô abrindo de uma forma mais rápida, tá, pessoal? Pra gente não perder muito tempo, esse aqui vai ser um vídeo longo, né? Porque são 4 decks, certo? Vamos fazer aqui a abertura, tirei aqui, beleza, tá aqui. Pessoal, o que que vai acontecer agora, né, pessoal? É o seguinte, eu vou ter que contar esses cards, tá bom? Porque a gente sabe que às vezes dá problema. Então eu vou tirar aqui, temos aqui as fichinhas, ó, bem legal, ó. Temos todas as fichinhas de exército de slivers, né, de fractions. Copy, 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 copy. Flipa aqui, aí tu tem monarca, tu tem sliver, etc, etc, etc. Bem legal, as fichinhas que são úteis para o deck. E agora eu vou iniciar a minha contagem, tá bom? Então vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 26, 97, 98, 99, 100. Então veio direitinho aqui, agora a gente vai ver as cartas. Eu vou mostrar aqui para vocês um pouquinho mais próximo. A primeira delas é a mãe, né, dos slivers com todas as cores. Tu pode pausar o vídeo para ver aí, né? A regra de lenda não se aplica aos slivers e aí tem os efeitos ali. Esse aqui é um vídeo para mostrar os cards. Então aqui nós temos a nossa comandante, bem legal. A segunda sugestão de comandante é a Ruka Kurmel, né, biologista, né, com todas as cores. Entra no campo de batalha, escolhe uma criatura, os slivers, faz efeitos e cria tokens. Particularmente eu achei bem fraca ela, tá, em comparação à principal, certo? Depois disso a gente vem com cartas que até são interessantes para reprints, para o Pauper, né? Bem interessante aqui, ó. Esse aqui, o Wind Sliver, fazia muito tempo que não tinha um reprint. É lá da época de Tempestade, tá aqui, ó. Dá flying para a galera. Aí temos outro Sliver também, bem bacana. Aí temos o Crypt também, bem bacana. Pode pausar o vídeo para ver, né? Decklist na descrição. O Blade, bem legal. O Blur, bem legal. Cara, para quem queria montar um deck de Sliver do zero, vale muito a pena. Outro Bone Splitter, o Cleaving, o Hollow Head, o Striking Sliver, o Two-Head, bem legal, que dá Menace. Aí temos algumas cartas para rampar, né? Cultivate, Forsake, temos esse Sliver que dá mana para a galera. Também temos aqui outro também, Redundância. Temos esse aqui que dá mais dois para a galera. A Nature's Lore, que é a sabedoria da natureza, também é um ramp muito bom. O Quick, Three Visits, ótimo reprint. Venom, temos mais slivers, tu pode passar o vídeo para ver. Harmonic Sliver, bem legal. Hibernation Sliver, bem legal. Temos o Lava Belly, Necrotic, bem legal. E aí temos esse aqui que reduz o custo, bem bacana essa carta. Temos esse aqui também que adiciona mana para acelerar, para conjurar os nossos slivers. Temos aquelas Fatlands lá da época de Miragem, bem legal. Temos esse Regal Sliver. Temos o Taunting Sliver, bem legal. Temos a Titan Lichara, também bem bacana, ajuda no deck. Não é um sliver, mas ajuda. Temos mais um Zombie Sliver aqui, Lazotep. Temos o Capricious. Então é um deck todo temático, cara. Vale muito a pena, bem legal. Temos essa cartinha aqui, esse encantamento bem bacana, tu pode pausar o vídeo pra ver, bem interessante pra esse deck. Temos essa instantânea também, que escolhe um tipo de criatura que vai ser sliver, vai gerar vários efeitos e tem flashback, uma carta bem legal nesse deck. Temos também esse aqui, Hatcher's Sliver, também bem bom nesse deck. Temos o Bonesight, também bem legal, que dá double strike pra galera, fundamental. Temos essa que limpa o campo, seria interessante uma que limpasse o campo e deixasse os slivers, mas tudo bem. Essa aqui, ó, que escolhe um tipo de criatura e destrói que não são do tipo. Então, essa aqui é a nossa limpa campo, bem legal. Temos esse aqui que dá flying pra galera por uma mana. Temos esse aqui também que faz a draw pra galera. Esse aqui escolhe um tipo de criatura que não seja daquele tipo da -3/-3, outra remoção bem bacana, ótimo contra elfos e goblins. Temos aqui também lifelink, né? Temos aqui mais um sliver, spiteful sliver. Temos o brood, bem legal, que gera bichinhos. O Megantict, que dá +3/+3. Temos esse Changeling, que é interessante para olhar o topo, manipular o topo, bem bacana. Joga em outros decks, não só slivers. Temos mais o Cloud Shredder. Temos Decimate, mais ou menos, ok. Temos essa aqui, né, que é muito bacana. Eu, inclusive, usaria essa aqui como comandante, tá? Porque vai dar indestrutível para todo mundo. De repente, até melhor. Inclusive, ela mesmo ganha indestrutível. Eu acho até ela melhor do que a nossa comandante.
Temos aqui da Ancestral, dá mais um, temos esse aqui também que dá mais um, bem bacana. E aí vem o grande problema que a galera disse que foi a base de mana, mas a base de mana tá legal, cara, ela não tá ruim. Temos as Tangolantes, temos Exarca, temos Cycling Lands, temos mais Tangoland, Cycling Land, Cycling Land, temos Tangolantes, Tangolantes. Poderia vir em choque? Poderia vir em choque Lands, né, concordo. Mas não veio. Arcane, Sinnet, Fowler Stone e Sol Ring, né? Ash Barrens, né? Command Tower. Essa aqui entra tapada. E aí temos mais algumas outras cartinhas aqui, como o Constrict Sliver, tu pode fazer um vídeo pra ver. Nós temos aqui outro que dá vigilância pra galera. Tem o Sinnoh Sliver que dá mais um. Então temos muitas cartas que dão mais um e deixa o bicho mais forte. É um deck bem legal, cara. Sinceramente, é um deck muito bacana. Eu gostei bastante do que eu tô vendo. Distant Melody, maravilhoso nesse deck. Temos aqui também outro, né, que não pode ser bloqueado, exceto por Slivers, bem legal, fura o bloco de todo mundo. E esse aqui, descarta sua mão e compra um número de cartas igual o maior número de cartas que o cara descartou, né, bem bacana. Temos aqui os Three Lands, temos mais uma daquelas Fatland de Miragem, Tri Lands, e assim vai indo, cara, tudo muito bom, cara. Sim, o pessoal diz que é um deck tribal de Tap Lands, sim. A maioria das lands entram tudo tapada. Isso é um problema muito sério do deck. Mas não é um deck ruim pela sua proposta. Eu gostei muito do que eu vi aqui. Eu realmente gostei muito do que eu vi aqui. Um ótimo deck. Sinceramente, pessoal, gostei demais. Vale muito a pena esse deckzinho. Sim. Ah, eu não tenho nenhuma carta de Sliver. Não tenho nenhuma carta de Fractious. Quero montar um deck tribal de Fractious. Pode comprar esse deck. Tá pronto, aí é só tu ir melhorando ele, mas ele tá pronto com um forfã muito bacana. Uma das coisas que eu mais mudaria, certamente, é a base de mana. Dito isso, vamos para o próximo deck. Próximo deck, de Eldrazi, é óbvio. Vamos fazer aqui a abertura bem direitinho. Titans Fit for Fighting, bem legal, né? Vamos guardar aqui, botar fora aqui os papelzinhos. Mesma coisa, eu tô fazendo esse unboxing assim, né, pessoal, pra justamente a gente ver as cartas direitinho e ver se não tá faltando nada. Bem legal, tá aqui os marcadores. E aqui dentro, deck box. Mesmo esquema, tudo igual, tudo a mesma coisa, deck box. O boosterzinho, papelzinho com magnético pra evitar furto, bem legal. Temos aqui a roda de vida, bem legal. E o How to Play. Bem legal, tudo bem direitinho aqui. E o deck que é o que nos interessa, vamos lá. Sem mais delongas, bora pro unboxing. Esse aqui era o mais esperado por mim. Eu adoro Eldrazi, realmente eu adoro. É, então vamos lá. Ó, tá, pra começar essa ficha do comandante tá linda, cara. Brilhante, crocante. Temos Toptero, Espírito, Manifestar, que eu não gosto muito dessa mecânica. Seed Blessing, Phyrexian Golem. Temos, né, fichas diferentes, ficha de board, Construct, ó, Germe, Sion, que é importantíssimo, e Construct. Cara, quanto mais diversidade de fichas tem no teu deck, provavelmente melhor ele vai ser, tá? Aqui a mesma coisa, gurizada, vou ter que fazer a contagem, peço desculpas, vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 10. Fechou aí, portanto, 100. Agora a gente pode olhar, tu pode pausar o vídeo pra ver. Essa carta é insana, tá? Nesse deck. Ele dá cascata e cascata. Realmente a gente fica na dúvida se a gente usa ele como comandante ou algum outro Eldrazi, como por exemplo, temos o Ulamog, temos até mesmo a Enrakul, né? Será que vale a pena usar os outros ou usar esse aqui? Eu particularmente acho a mecânica de cascata muito forte. Né? Então eu acho que esse aqui é um dos comandantes absolutos para os decks de Eldrazi. Eu acho bem bacana ele, muito forte. O segundo é esse aqui que faz o Manifestar, que é muito ruim para esse deck, porque como cascata verifica o custo, e é de custo 7 ou maior, XX no deck é custo 0, então isso aqui tu perde. Então, é, o deck não tá bem construído, assim, não tá 100%, mas é um deck bacana, tu vai ver. Então, olha só, essa aqui é uma carta bem bacana, mas não pro deck de Eldrazi. Esse aqui é um ramp obrigatório, né, muito bom. Temos o Geodo também, que é bem legal. Temos a Lightning Greaves, que é fundamental nesse deck, muito bom.
O Meteor Golem já é figurinha carimbada, poderia virar Pauper essa carta. Sol Ring, o que dá o Vessel, né, que te dá mais mana e não tem máximo de hand. O Thran Dynamo, fazia muito tempo que nós não tínhamos um reprint dessa carta, essa carta é muito boa. E o Obelisco. Então começamos muito bem. Torre do Relicário e Rogue's Passage, muito importante. Aí temos Artisan de Kozilek, muito bom. Temos o Balaguer, mais ou menos, mas ok. Spectral Contortion, faz parte do pacote da época lá de Juramento de Sentinelas, bem legal. Not of This World, bem legal essa carta, muito boa, ótimo reprint. Titan's Presence, mesma coisa lá da época lá do bloco de Batalha por Zendikar. Warping Whale, também de Juramento de Sentinelas, carta muito boa. Esse aqui é meio estranho, né? Que ele é um defensor, mas ele dá haste pra galera, então talvez, né? Mas é estranho ter uma carta desse tipo nesse deck. Temos o Hedron, ótima carta. Temos o Chalice. Todas as cartas de custo X ou de custo zero, quando tu combina com cascata, não é uma boa ideia. Então essa carta aqui não é tão interessante aqui, embora seja uma carta boa. Fire Shrieker, não precisamos mais dar Double Strike. As criaturas são muito fortes, então é uma carta que pode ser substituída. Hedron Archive, muito bom. Mindstone, muito bom. O Ornitóptero, muito bom. Esse Ornitóptero é melhor do que um Ornitóptero normal, porque esse aqui tem custo 2, então ele é pegado pela cascata. Palladium Mir, bem legal. Suspicion Brocade, bem legal também. É um defensor, é meio estranho no deck, tá? Esse aqui eu gosto dessa carta no Pauper, mas não pro Commander, tá? Bem mais ou menos. Worms Power Stone, muito bom. Arcane Lighthouse, muito bom. E esse aqui era um dos que eram os comandantes mais utilizados, o Kozilek. Esse cara vale muito a pena, então esse deck aqui vale muito a pena para ter essas cartas. Eu acho esse deck bem interessante para quem nunca teve nada de Eldrazi e quer montar um deck de Eldrazi, assim como aconteceu com os Slivers, né, com os Fractions. Eu não tenho nada de Eldrazi, quero montar um deck, compra esse deck, tá ótimo. Bem bacana. Essa carta é bem legal, cria cópia, né, de habilidade ativada. Essa carta é insana, é uma carta nova que saiu, Calamity of Titans, muito forte essa carta. Desecrate Rally, também outra carta bem legal que surgiu agora com a mecânica de Adamant, pode pausar o vídeo para ver, muito boa. E a Flare of Loyalty, também uma carta muito boa nesse deck. Também temos o Rise of Eldrazi, muito legal, que permite destruir permanente. E aí o jogador compra 4 cartas e ganha um turno extra. Essa carta aqui é insana nesse deck, é muito forte. Nós temos a Skittering Cicada também, muito bacana. Se não me engano, isso aqui apareceu em Ikoria, bem bacana. Yugin's Mastery, nova carta, bem legal, muito bacana, pode pausar o vídeo para ver. Darksteel Monolith. Cada turno você pode pagar zero ao invés de pagar a mana por uma carta colorless que você conjura da sua mão. Essa carta é insana nesse deck. E, obviamente, o reprint de Always Dust, extremamente necessário para quem tava precisando. Endbringer, que é o Planeswalker dos Eldrazi, muito bom, pode pausar o vídeo para ver. Endless One, adoro essa carta, mas ela não joga com a cascata, porque ela é custo X. Eat That Betrays é muito bom, ótimo reprint. Com Annihilator é muito bom. Matter Reshaper, outra carta muito boa. Oblivion Sour, muito bom, pega os terrenos do adversário. Esse Ugin é muito bom. Ancient Stone Idol, também legal, porque quando ele morre ele cria mais ficha. O Duplicante, ótima carta. Então, o pessoal que diz que esse deck tá ruim, eu acho que tem que rever seus conceitos, né? O deck é muito bom. Endless Atlas, ele tem um erro de construção, ok. Mas o que ele tem de bom é realmente muito bom. Forsaken Monument, muito bom. Esse Hangar, eu adoro Hangar, assim como eu gosto da Balista, mas todas elas são XX, não joga na cascata. Investigator Journal, bem legal. Caldra, meu, vem Caldra! Caldra completinha, vem muito boa essa carta. Esse aqui também, né, pra fazer draw, é muito bom. Metalwork Colossus, mais ou menos, mas entra também, legal. E Mirage Mirror, que é muito forte para copiar artefato, criatura e encantamento até o final do turno, por 2 manas. É muito forte isso aqui, cara. Temos o Construct, esse aqui é mais ou menos, tá? Essa forja, ok, você pode conjurar artefatos e cartas incolores do topo do seu library, é bem bacana, acho bacana. O Vault, para exilar todas as non-land permanentes, muito boa. O Triniforme, a galera diz que não é tão bom, mas é sempre bom cartinha assim. O Solent Simulacrum é maravilhoso.
A Soul da Nova Phyrexia também é muito bom nesse deck. O Steel Hellkite tá virando padrão, muito bom também. Essa aqui é retirável, custo X, não joga na cascata. Também é legal essa Wand. E aí vem a Orasca, por isso que tem a questão da Seed Blessing, né? Blast Zone, muito bom. Boundary's Enclave, muito bom. Essa Gyre também faz draw pra todo mundo. Não gosto, mas no mesão, de repente, é bacana. Muito bom Mirror Pool. A Ruins of Oral Hive, muito legal também, da Marcador. Essa aqui é Zila Cemitério, forte. Essa aqui é muito legal pra fazer draw. Essa aqui é muito bom pra fornecer mana. Essa aqui é muito bom pra dar mais marcadores e indestrutível, bem bacana. Warhoom pra fazer draw. Eldrazi Temple pra acelerar. Então tem coisa muito boa, Forja dos Heróis, bem bacaninha. Guildless Command, essa aqui é a Bounce Land em color, bem bacana. Mage Ring Network, bem legal também. Templo, Tomb of Spirit Dragon, e o pessoal diz que o deck é ruim. Ah, não. Olha aqui, Terreno de Urza, Terreno de Urza e Terreno de Urza. E aí vem as Wastes. Opa! Cara, o deck é incrível de bom. Ele é muito bom mesmo. Ele tem um erro de designer, mas que é contornável. É isso. Vai lá e pega o Zoiudo lá, o Thoth Not Seer. Pega lá alguns outros Eldrazes. E tá feito. Tira esses de custo X e coloca esses Eldrazes mais fortes. E tá feito. Baita deck, muito legal. Então, pessoal, vamos para o próximo deck. O próximo deck é o deck de encantamentos, que surpreendeu a galera curtiu muito. Vou fazer aqui a abertura, Enchanting to Beat You, bem legal, bem bacana. É a mesma coisa, tá, pessoal, mesma coisinha, abre aqui, bota pra lá, os punchers, out, né, etc. Tudo igual, abre aqui, cai aqui, beleza, deck box, beleza, booster, coisinha. Cadê a roda de vida? Roda de vida, tudo aqui. Então tá, aparentemente tudo. Vamos lá. Sem mais delonga, abre aqui. Tira aqui. A fichinha dela tá bem bacana, bem bonita, bem brilhante, crocante. Nós temos copy, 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 copy. Cleric, elf, human, and worm. Flipou, temos spider, zombie, cleric, cat, angel, Pegasus, Avastin, Bird, Human Soldier. E aí você vê diversidade de fichas, provavelmente o deck é bom. Muita gente diz que esse aqui é o melhor deck de Commander Masters e era o que menos tinha esperança de que seja bom. E eu concordo com o que o pessoal disse. Esse deck aqui é bem forte mesmo, bem bacana, bem feitinho. Parabéns. Vamos lá, vamos fazer a contagem, peço desculpas, vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 100. Beleza, tudo certinho, dentro do esperado, beleza. Tu pode pausar o vídeo aqui da nossa comandante, que é a Anictea, Hand of Erebus, ser mais fácil, né? Obviamente uma temática lá de Teros, tá aí, bem bacana, né? Tu pode pausar o vídeo, dá menace pra galera, né? Entra no Battlefield, exila até One Target Non-War Enchantment, cria zombie, etc. Uma carta bem resiliente, um comandante bem interessante, com vários tricks. É interessante, quem dominar ela vai se dar muito bem, uma ótima carta. A segunda comandante da Lifelink, toda vez que sacrifica o encantamento você faz draw, ela tem cheiro de combo. Além de ser uma carta lindíssima, essa Narcy Fable Singer, cara, ela faz vários combos infinitos, principalmente com o Titã do Sol, que permite retornar alguma permanente, como por exemplo algum encantamento, para o campo de batalha. E o encantamento reabastecer pode ser muito forte também neste deck. É uma carta bem cara. E aí a outra temática, um deck voltado para o combo. Então essa carta é muito forte mesmo, muito forte mesmo. Para este conjunto, essa aqui é melhor. Mas para quem quer montar um combo safado, é essa carta aqui, tá? Aí vem Path to Exile, muito bom. Aí vem essa aqui que destrói tudo que não é encantamento, ótimo no deck. Tem Kodamas, tem o Cinete, tem Sol Ring, tá bem bacana. Ash Barrens, tu vê que parece o molde lá do Slivers, né? Command Tower, Cast Out, bem legal.
Temos uma saguinha bem legal para criar fichinha. Temos essa aqui, que sabia que ia vir nesse deck, né? Esse aqui que vai fazer a nossa drawzinha. Esse aqui que faz com que o oponente descarte cartas e aí tu vai exilar criatura de um grave, né? Bem bacana. Temos essa aqui que faz a mil, né, de tombar. Temos esse aqui que coloca criaturas que estão no grave, né, voltar pra mão. Temos aqui mais alguns encantamentos, que criaturas e encantamentos não podem ser anulados. Essa carta aqui é insana nesse deck. Nós temos aqui o Farseek, nós temos aqui mais um que procura terreno básico, nós temos aqui um que dá Trample, ou seja, o deck muito bem construído. Kauni, maravilhoso. Temos aqui essa aqui da Constelação, mais ou menos, mas é interessante para procurar e olhar coisas. Esse aqui é bem legal também para procurar terreno básico. Também procura terreno básico. Esse aqui é bem legal, que destrói permanente, procura terreno básico e as criaturas dão Death Touch. Bem bacana essa saga. Essa aqui reduz o custo dos encantamentos, é ótima carta. Esse aqui é bem legal porque pode exilar, trazer coisas, gera combo. Esse aqui é bem legal, conjurou uma spell, faz uma draw. Enchantment spell, faz a draw. Então é bem bacana. Temos aqui uma Bounce Land, temos aqui uma daquelas fetch lá não é Tempestade, é outra coleção, bom, não importa. A Battle, que também é bem bacana. Essa Boom aqui, bem legal, dá mais um, né, pra cada contador nela. Essa aqui bem legal, entrou, cria um token que seja cópia, e aí só vai trigar uma vez, mas cria uma cópia de qualquer encantamento bem forte. Essa aqui é insana, pode pausar o vídeo pra ver, essa carta é muito forte. Esse aqui também é bem legal pra esse deck, tá? Saiu lá em Teros, bem legal. Temos esse aqui, dá mais um, e faz o Golden, né? Que faz o atiçar, bem legal. Então tu encanta do adversário, faz esquema. Tu tem o Composer aqui também, bem bacana. Temos essa Nyxborn, que é muito legal, que custa menos no total de mana das non-creature encantments e o control, entendeu? Se tiver vários encantamentos de custos diferentes, soma isso aí e reduz em X, podendo colocar essa carta por duas manas verdes. Clássico tinha que ter, né? Por isso que tem as fichas de Pegasus. Felidar também, maravilhoso. Também maravilhoso. Eliod, gurizada. Vem esse Eliod, cara. E é o clássico dos Eliods, bem legal. Meseta encantadora, bem bacana pra fazer draw. Sem comentários, ganha jogo sozinho. Muito forte, reduz custo. Maravilhoso. Desculpa. Muito forte também, pode passar um vídeo pra ver. Esse aqui é mais ou menos, mas jogou na sua época. Opa. Esse aqui dá vida, coloca zumbi, etc. Por duas manas, bem forte. Mas o Erebus, muito bom. Abundância, fantástico. A Arasta, muito boa. A Courier, muito boa. E, é claro, a Dryad, né? Então, sem comentários, né? Muito forte também. Mais uma pra fazer draw. Então, esse deck tá muito bem construído por si só. Se tu fosse assim, ó... Eu quero escolher um deck de Commander Masters. Mas, assim, ó... Não me importa se é tribal. Eu quero o melhor deck pra jogar. É esse aqui, tá? Então tá aqui. Herald, que é muito bom. Mais um, muito bom. Muito bom. Mais ou menos, mas também joga. Esse aqui é mais ou menos. Mais um que faz draw. Então tem várias cartas que fazem draw. Essa aqui é mais uma saga bacana. Esse Planinauta é bem legal. Pode pausar o vídeo pra ver. Ele retorna todos os encantamentos do Grave por Battlefield. Ele faz o efeito de reabastecer. Ele é bem legal. Também é bem legal pra destruir. O Mirari é muito bom nesse deck. Essa carta aqui é muito roubada. Por muitos, um dos melhores comandantes do jogo. Inclusive, tu pode utilizar como comandante, mas tu vai perder o preto. E aí as lands, né? A Tango Land, Exotic, mais uma land, outra land. Essas lands aqui de Strixhaven. Temos aqui, o templo. Cara, muito bom, cara. Sem comentários, é muito bom. Pode passar o vídeo pra ver, mas é insano de bom. Tá? E aí vem as lands. Cara, muito bom. Realmente, de todos os decks aqui... Até o momento, aparentemente, esse aqui é o melhor. Eu adoro Eldrazi, eu sou fanático por Eldrazi. Mas, assim, eu confesso que esse deck de auras aqui, de encantamentos e tal, ele tá bem forte. O que tu precisa pra melhorar esse deck, obviamente, é reabastecer, né? E vai precisar também de Ghost Prison, essas coisas dos Prison, tu vai precisar. Que tem alguns encantamentos que não vieram aqui, que ajudam muito do branco, que travam o oponente... que taxa o oponente não pode te atacar e tu vai fazendo altos combos, é bem bacana. Obviamente também o segundo comandante
é muito forte pra combos, tá bom? Esse deck é bem legal mesmo. Eu aconselho imensamente. Bora lá fazer ele, tá bom? Então vamos para o último deck. O último deck, o deck de Planeswalker, Jeskaizinho. Minha combinação de cores que eu mais gosto. Saiu mal pra caramba aqui, pra variar. Ai, meu Deus. Vamos ver o que ele tava falando aqui. Ah, saiu, mano. Pronto. Essa cintinha aqui. A Planeswalker Tinupt Centuries in the Making. Bem legal, tá? Eu me lembrei da coleção. É Miragem, pessoal. Eu me esqueci, né? Me dá um desconto, pessoal. Dá um desconto. Tá? Tudo direitinho aqui, as coisinhas, frescura. Né? Aqui um bicho estranho. E bora lá. Vamos lá, o que tem aqui dentro? Deck, deck box. Coisinha. Booster. Rodinha, how to play. E o deck. É o nosso, né, comandante. Eu nem sei quem é esse comandante, né? Obviamente, pessoal, o deck listas na descrição, tá? Então você não precisa se preocupar aí. Ah, não peguei. Olha na decklist depois. Aqui é só pra ter a impressão das coisas, tá? Muito bonito, ó, legal. Aí Wall, Dragon, Ajani, Chandra, tudo os emblemas, né? Solder, flipou. Ogre, Servo, Copy. Ó, tem uma boa diversidade de fichas. Então é um deck que tem futuro. Mas ainda acho o de encantamento mais forte. Peço desculpas de novo. Vou contar. 1, 2, 3, 4, 5, 7, 8, 9. Pode ser que eu tenha contado errado. Pode ser. É chato quando isso acontece? É muito chato. Vamos ver. Tomara que dê certo isso aqui. Vamos lá. Commodore Guff. Jeskai, barba ruiva. Cheio de efeito. Na end step, coloca o marcador, cria bichinho e compra cartinha. Pode ser o seu comandante. Bem mais ou menos. Bem mais ou menos. O bom é que ele custa 4 para 5 marcadores e gera efeitos com uma certa facilidade, né? Legal. Porque assim, ó, esses tokens de Red Wizards, eles fornecem manas. Só que é só para conjurar Planeswalker. E esses Red Tokens, eles não têm ímpeto. Então você cria o Red Token e só vai usufruir no próximo turno. É ruim. Lenore, Spartan Hunter. 3 manas, 3-3, Flying Vigilance. Quando ele causa dano, escolha um Planeswalker Type. Até o final do turno, você pode ativar habilidades daquele tipo, copiar aquela habilidade e gerar novos. É mais ou menos, é um daqueles comandantes que precisa bater e acertar. Isso é um condicional muito ruim, pessoal. É difícil fazer com que o teu comandante acerte. Num jogo sério, ninguém deixa. Então eu achei os dois comandantes ruins, sendo bem sincero. O Rock é interessantezinho, mas tem que causar dano pra buscar. Não gostei. Path to Exile, legal. O Kazoo é legal. O Sinete, legal. O Fellerstone, legal. Legal, boa, bacana. Mas até agora, feijão com arroz. Esse aqui é legal, dá um proliferar, ok. Mas tem que causar dano, não acho tão legal. Esse aqui é legal, procura terrenos. Essa aqui é legal, espada em arados. Essa aqui é bem legal. Esse aqui prolifera, quando você conjura uma non-critical spell. Essa carta é fortíssima nesse deck. Essa aqui previne danos, legal. A Narset dispensa comentários, pode pausar o vídeo pra ver, maravilhosa. Esse aqui é bem legal, mas tem que causar dano. Não gosto dessa premissa de causar dano, né? Tu tem que causar dano e aí prolifera. Não, melhor é jogou, proliferou. É melhor. Essa aqui é fortíssima nesse deck, tá? Vai criar um exército de artefatos, bem legal. Bacana também pra proteger. Ó, o Sinete, o Boros. Essa aqui mais ou menos. Esse aqui também, mas pra melhorar, aqui melhora. Temos bastante ramp, né, por assim dizer, pedrinhas, né. A Warfare's Bubble e o Progresso, a Forja de Heróis. Esse aqui joga demais, esse aqui é bom mesmo, tá. Esse Beacon é muito bom, pausa o vídeo pra ver, essa carta é insana. Temos o One-Eyed Oath Keeper também, bem legal. Creatures can't attack Planeswalker control. Então, a parte de taxa é interessante. Nesse deck, para melhorar, eu aconselho também Ghostly Prison, Propaganda, que tu vai poder usar Propaganda, e também usar Atalha, ou outras cartas que fazem taxa. Até o Leonino, aquele que impede de procurar, também muito forte. Temos o Teio, também bem bacana. Temos o Visionário aqui, essa carta é bem legal, tá? O Vronus, mais ou menos, mas é interessante também, pode pausar o vídeo para ver. É uma carta diferente. A Chandrinha, bem legal. Tem inúmeras Chandras mais legais, tá? Esse aqui é bem legal. Essa carta aqui é insana.
ela cria um caos, é bem legal, mas obviamente eu usaria em outro deck, né, para ter um espaço melhor. Essa aqui permite, né, fazer a, copiar as habilidades dos Planeswalkers, é legalzinha. Esse Ajani é meio perdido nesse deck, tá, mas ok. Deploy the Gatewatch, bem bacana. Essa pet joga demais nesse deck, tu cria exércitos de White Soldier. O Gideon Jura tem o Gideon lá do aliado de Zendikar, que é melhor. Isso aqui é fundamental nesse deck. O juramento de Deon, muito bom. Tá faltando o juramento da Nissa e os outros juramentos, né? Promise of Loyalty, também bem legal essa carta, mas aí ela depende dos outros jogadores, então eu tiraria ela. Essa aqui é bem legal. Semester End. Urza's Urnal's Blast, bem bacana. Esse aqui também é bem legal, pode passar o vídeo pra ver. O Geicinho, ok, tem Geices melhores. Esse aqui é um pouquinho melhor. Esse aqui é mais ou menos. Juramento do Geice. O Spark Double, excelente essa carta. Ato, ok. Chandrinha. Essa Chandra é boa. Cara, cadê o Mind Sculptor? Aqui podia ter Mind Sculptor, tranquilamente. Esse aqui é bem legal, essa carta. O Sarkanzinho, bem legal. Nahiri. Aí poderia ter algum Enraku, algum bicho grandalhão, né, pra usar a habilidade dela, que é bem interessante. Narsette é mediana. Essa Narsette joga muito. Inclusive poderia até ser a comandante. O juramento do Teferi, mas nós não temos Teferi, cadê os Teferi, né? Então tem esses probleminhas técnicos de construção. Temos aqui essa carta que precisava urgente de reprint, muito forte. Pausa o teu vídeo para tu ver, essa carta é insana. O Niven Hall é muito bom. Esse aqui também é bem legal para a proposta do deck. E temos umas lands assim, filters, que são bem legais. Ó, temos terrenos bacanas, tá bem legal, tá legalzinho, mas não é melhor do que o do Auras, tá? Ele falta os Teferi, falta o Mind Sculptor, falta coisas para se proteger. Sinceramente, faltou algumas coisinhas para esse deck ficar mais jogável. Ele realmente é um dos piorzinhos, sabe? Porque os Eldrazi, por mais estranho que seja a construção, eles batem forte. Esse aqui não consegue bater forte. Então, dos quatro decks, esse aqui é um dos piorzinhos mesmo. Ah, foi mal feito mesmo, né? De um modo geral, tinha que ter, tinha oportunidade, tava com a faca e o queijo na mão. E infelizmente, Senhorita Wizards não conseguiu trazer um deck de Planeswalkers jogável. Então, pessoal, vamos para as nossas considerações finais. Considerações finais. Sim, pessoal, vamos lá. Vamos abrir esses packs que aumentam demais o preço e que não agregam em nada, no meu entender, tá? Eu acho isso aqui a bola fora, muito bola fora. Se o pack fosse orientado ao Planeswalker ou ao o comandante ou o que for, beleza. Mas não, ele é só para colecionador mesmo. Se viesse aqui carta que eu pudesse botar no meu deck, esse aqui é o do Fractious. Viesse carta de Fractious, beleza, mas não vem. Flipou, 1, 2, 3, tirou. A primeira carta é esse Bird esquisito. Bonita a carta, mas inútil, tá ligado? Custo 4, 3, 3. É o Kikar Winds Furry, né? E aí criou uma... Não crítico, cria bicho. Sacrifica o espírito, dá um de mana. Cara, é bem bacana esse carinha. Inclusive, ele joga naquele deck, né? Dos Planeswalkers. Mas esse aqui veio no do Fractious. E o outro é o... Pesquisa Frenética, né? Que é bem bacana, mas é banida no Pauper, se não me engano. Uma carta bonita, colecionador e totalmente inútil. É a ficha aqui, né? Pra tu scanner e aprender mais sobre Commander Masters. Vai se catar. Beleza, próximo. Tipo, se vier uma Black Lotus aqui, né? Óbvio que não vê, né? Não, mas tô brincando, mas se viesse uma coisa útil e cara, ok. Mas não, as cartas são bizarras. São cartas que não são tão úteis assim. 1, 2, 3, flipou. 1, 2, 3, tirei. Underground Stadium. Que ele entra zapado, a menos que eu tenha duas ou mais oponentes. Bem bonita essa carta, bacana pro Commander. E olha que eu consegui. Um Dread Return. Que virou Pauper. Brilhante, crocante. E vai ter um monte de gente atrás dessa carta. Porque essa carta tá jogando Pauper. Quebrou o formato Pauper. Precisa ser banida. É uma carta muito insana, né? Retorna uma criatura do Grave. E no flashback sacrifica 3. Tem combo infinito. Pode ganhar no turno 1. Tem vídeos que mostram como ganhar no turno 1. Tem vídeos que teorizam ganhar no turno 0. Tá?
Ou seja, o adversário nem comprou a carta, tá na manutenção do adversário. Você ganha a partida. Bem forte, né? Gostei do boosterzinho, bem bacana. Próximo booster, bem legal, né? Gostei, gostei, mas tipo, né, não justifica. Vocês estão entendendo aonde eu quero chegar, né? Não justifica. 1, 2, 3. Spectral City, que é mais uma daquelas, dessas lands estranhas, só que é do Boros. E Counterspell. Counterspell tá bonito. Counterspell, essa aqui tá bonito. Essa aqui tá bonito. Counterspell, bem bacana, bem legal. Vamos lá. Próximo e último booster. Esse aqui é o dos Planeswalkers, né? Tu vê que nenhuma das cartas de fato conversa com o deck que veio, o booster, que ele é aleatório mesmo. Abre aqui, meu. Tá? Abri. Complicado. 1, 2, 3, flipou. 1, 2, 3. Grave Pact. Bonita essa carta. Bem legal. Né? Essa carta era rara lá na época da 8ª edição, né? Quando o cara sacrifica uma criatura ou uma criatura morre, aquele jogador, outro jogador sacrifica, né? Então é bem bacana. E, uau, esse Elvish Mystic tá pra pimpar, né? Bonitão, né? Bem bacana o Elvish Mystic. De um modo geral, bem bacana aqui. Cara, eu gostei, tá? De um modo geral, eu gostei do que veio aqui. Gostei, parabéns. Mas não justifica o preço abusivo, tá? Vamos lá. Vamos pegar aqui os decks, tá? E vamos tentar ranquear eles. Pra ranquear eles, eu vou ter que fazer um esquema aqui, ó. Esqueminha. Flipar eles aqui. Botei aqui. Botei aqui. Botei aqui e botei aqui. Vai ficar meio ruim de visualizar, mas vai ser fácil. Eu posso fazer assim, inclusive. Ah, vou fazer assim. Pronto. Prontinho. Esse aqui é o nosso nível de ranqueamento. Qual desses decks é o melhorzinho? No meu entender, disparado é o deck das auras. Gostei muito do deck de auras. Aí o segundo lugar fica muito difícil, porque esse aqui tem erro de construção e esse aqui não tem erro de construção. Mas entre estes decks que aqui estão, eu acho o Fractious ainda melhor. Porque o Fractious, ele consegue ter sinergia a baixo custo. E o Eldrazi, nem tanto. Fora que tem remoções interessantíssimas aqui no Fractious. E esse aqui do Planeswalker lá embaixo. Então, basicamente, o melhor deck é esse aqui, que é o de encantamentos. O segundo é o Fractious. O terceiro é o Eldrazi, embora eu goste muito do Eldrazi. E o último é o do Planeswalker, completamente fora da curva, completamente ruim. Tá? Vamos então agora voltar para a parte final, que é o seguinte: responder aquela pergunta, será que vale a pena? E a resposta, pessoal, ela é muito óbvia. Apesar do preço abusivo, que é bem localizado aqui no Brasil, esse é um produto que vale a pena sim. É um produto que foi bem projetado na maioria dos seus aspectos. Teve erro de designer aqui, aqui e aqui. Aqui nem tanto, mas aqui nesses dois teve um errinho de designer, mas dá para corrigir. São decks bem interessantes. O problema deles realmente é o preço, né? Principalmente para nós no Brasil, em que praticamente dois decks dá o preço de um salário mínimo, sabe? Aqui em 2023. Então é muito complicado. Mas isso se deve, obviamente, ao contexto que eu já falei no início do vídeo. Né? Nós tivemos um contexto de especulação muito forte, fazendo com que o Magic ficasse cada vez mais caro. Isso também está acontecendo em outros card games, principalmente card games que não estavam em uma liga e que quando criaram a liga, simplesmente multiplicaram por 20 ou por 50 ou até mesmo por 500 o preço anterior. Basicamente, outros card games como One Piece e Digimon, que eu trago aqui no canal, né? Esses dois card games, antes de virar a Liga One Piece e a Liga Magic, eles custavam muito mais baratos. Hoje, com as ligas, eles custam 50, 20 ou até mesmo 500 vezes mais caro. Então, isso é uma coisa pra gente repensar. Será que é tão benéfico assim esses marketplaces? Eu acho que não, eles estão ditando o preço de uma forma de cartel. E aí o resultado é isso. Basicamente, separou quem pode ter esses produtos e quem não pode. É uma pena eu ter que falar isso, mas a verdade é essa. Bom, pessoal, eu vou ficando por aqui, o vídeo já se estendeu o suficiente. Comentem aí nos comentários quais decks vocês gostaram. Se vocês concordam com essa minha opinião a respeito, né, do aumento de preços. Porque se tu acha ainda que é questão referente a juros, IOF, dólar, eu acho que tu tem que repensar um pouco teus conceitos,
porque é muito mais do que taxas de juros e continhas. É muito mais o perfil do brasileiro que influencia no preço, tá? Então, pessoal, eu vou ficando por aqui, me despeço e até o próximo vídeo.